Oi, meus amores, tudo bem? Que saudade de vocês! Hoje a nossa aula, o nosso conteúdo é sobre as plantas e a nossa disciplina é Natureza e Sociedade, aquela lá do nosso livro da capinha verde. Vocês estão lembrados, né? Então, hoje a tia vai apresentar para vocês algumas plantas. Existem plantas que não têm flores, não têm frutas e não têm folhas, sabia? Sim, mas agora a tia vai mostrar aqui algumas plantas. Olha aqui o jardim dessa casa, que lindo, cheio de plantas. Tem vários tipos de planta nesse jardim. Estão vendo? Aqui também tem outra planta, olha aqui. E essa planta aqui, ela tem caule, ela tem folha e ela tem frutas. Tia, que frutas são essas? São laranja. Quem gosta de laranja? Eu gosto. Então, tem muitas plantas que têm frutas, tem frutos. Aqui também a tia vai mostrar, olha aqui essa plantação. Quem já foi no sítio, na fazenda, sabe do que a tia está falando. Aqui, olha, várias plantações ao redor dessa casinha aqui. Alguém plantou essas plantas aqui, tá vendo? As folhas. E essas plantinhas, elas vão crescer. Algumas vão ter flores, outras vão ter frutas. Temos mais plantinhas aqui. Olha aqui, tia. Olha, uma árvore, tia. Essa árvore, ela dá sombra. Sombra para quê? Para os animais, para algumas pessoas que trabalham na roça. Elas ficam embaixo da sombra dessa árvore, sabia? Tem vários tipos de árvore que tem flores. Essa daqui tem flores. Tá vendo? Também tem essas aqui, olha. Essa arvorezinha aqui, ela tem caule, ela tem raiz e ela tem folhas, mas ela não tem frutos. Ela não tem frutos. Olha aqui outra, pessoal. Essa daqui, ela já cresceu, sim. Ela tem frutas, tá vendo? Frutos vermelhos. E que frutos são esses, tia? É maçã. Quem gosta de maçã, pessoal? Alguém aí gosta de maçã? A tia ama maçã. Olha aqui. Maçã. Então, esse aqui, ele é um pé de maçã. Então, quer dizer que essa daqui, ela tem frutos. Por quê? Porque, olha aqui a maçã. Certo? Nós temos também alguns que têm frutas como a banana. Certo? Temos também a uva. Todas essas são frutos. Olha aqui, ó. Quem gosta de frutas? Da banana, a uva. A tia já mostrou a maçã. Olha aqui, mais plantações. Plantações aqui tem uma horta, olha aqui. E aqui também tem várias plantações, olha. E as plantas,
para que elas se desenvolvam, para que elas cresçam, elas precisam de quê? De água. Sim, elas precisam de água, de adubo, para que elas possam crescer e dar frutos. Aqui também a tia tem, olha aqui, ó, o tomate. O tomate, foi plantado a semente e aí a plantazinha cresceu e deu tomate, olha aqui, os legumes. Nós temos também essa plantinha aqui, olha, tia. Essa plantinha, para que ela cresça, ela necessita de água, que a gente coloque água nela para que ela possa crescer. Aqui atrás também, a tia tem uma árvore e tem uma meninazinha que tá brincando embaixo da árvore. Olha aqui. Ela tá brincando na sombra da árvore. Então, as árvores, as plantas são muito importantes. E a gente tem que cuidar para que elas cresçam, desenvolvam e para que elas derem frutos. Olha aqui, a tia vai montar com vocês uma planta, uma arvorezinha, certo? E vocês vão identificar as partes dessa plantinha, dessa árvore, tá certo? Olha aqui. Alguém sabe me dizer o que é isso aqui? É a raiz. Então a raiz, ela vem primeiro, tia. Nós vamos colocar aqui a raiz. Certo? E agora, tia, qual é a próxima? A outra parte. Esse aqui é o que, gente? É o tronco da árvore, pessoal. Nós vamos colocar ele aqui, olha. Sim. Olha como ele vai ficar lindo aqui. Olha, pessoal. Pronto, nós temos a raiz, o tronco da árvore e tá faltando o quê? Tá faltando as folhas. Olha aqui as folhas. Então, nós vamos montar bem lindo a nossa árvore. Vamos lá montar a nossa árvore para que ela fique ainda mais linda. Que lindo, tia! Vocês podem pedir para fazer em casa, pede o material ao adulto que está com vocês em casa e vocês podem ficar fazendo em casa. A tia usou EVA e também folhas. Olha aqui como tá ficando linda a nossa árvore. Oba! Mais uma folha. Pessoal, e vocês sabem me dizer qual a cor dessas folhas? São brancas? São vermelhas? Não, tia. E qual é essa cor dessas nossas folhas? São verde, tia. Muito bem, pessoal. São verdes. Pronto. A nossa árvore tá ficando linda. Mas ainda tem mais algumas coisas que falta para ela ficar mais linda. Olha aqui, a tia colocou as raízes, o caule, o tronco, e agora a tia colou as folhas. Tem mais alguma coisa faltando. Essa árvore, essa plantinha, ela tá faltando mais alguma coisa. Alguém sabe me dizer o que é? Olha aqui. São os frutos. Sim,
Sim, são os frutos. E alguém sabe me dizer que fruto é esse? É uma maçã. Olha aqui onde ela vai ficar. Tia, e onde é que ela vai ficar? Ela vai ficar aqui. Para que ela fique mais linda ainda. Vamos mais um fruto que a tia vai colocar para essa nossa planta, essa nossa árvore ficar ainda mais linda. Mais uma aqui. Olha, que lindo! E aí, vocês estão gostando da nossa plantinha, da nossa aula de hoje? Olha aqui, mais uma. E o nosso último fruto, vamos colar aqui para que a nossa árvore fique completa. Pronto. Olha, gente, que lindo! Gente, olha aqui, a nossa árvore, a nossa planta ficou linda, não foi? Então, ela tem raiz, mas, tia, tá faltando uma coisa. O que tá faltando? As flores, tia! Ah, é verdade, mas tem algumas plantas, algumas árvores que as flores viram frutos, sabiam? Então, aqui as nossas flores, elas viraram frutos. Olha aqui que lindo. E aí a tia vai escrever aqui do lado, tá? A palavra raiz. A raiz. E aqui é o que, tia? É o nosso tronco. E aqui é os nossos frutos. E aqui, tia, é o que? Folhas. Então, a nossa árvore, ela tá completa com a raiz, o tronco, que é o caule, nossos frutos e as nossas folhas. E aí a tia quer perguntar para vocês, alguém aí tem planta em casa? A tia tem plantinha lá em casa e todo dia a tia agoa, a tia coloca água nas plantinhas, porque senão as plantinhas morrem, sabia? Assim como a gente necessita da água, as plantinhas também necessitam para que elas cresçam e elas fiquem grandes e também dê frutos e flores, tá certo? E aí, por último aqui, a tia trouxe uma experiência, tá? Da germinação do nosso feijão. E o que é que nós vamos precisar? Nós vamos precisar de um copo descartável. Vamos precisar de algodão, olha, algodão, e também nós vamos precisar de sementes. Aqui a tia usou a semente do nosso feijão. Todo mundo tem feijão em casa, não é? Então nós vamos pegar o nosso copinho descartável, vamos molhar o algodãozinho. Esse algodão nós vamos molhar na água, vamos colocar dentro do nosso copinho e vamos colocar sementes de feijão. E aí a gente vai deixar lá no cantinho. Todo dia a gente vai olhar se o nosso feijão tá nascendo, certo? E aí, se ele estiver demorando, a gente coloca algumas gotinhas de água, bem pouquinho dentro, certo? Para que o nosso feijão cresça. E aí, quando o nosso feijão crescer, vocês vão mostrar para a família de vocês a experiência que vocês fizeram, tá certo? O feijãozinho da tia tá aqui. Todo dia a tia vai olhar se ele já nasceu, se ele já tá nascendo, e também tem que ficar olhando
para que ele cresça, certo, pessoal? E aí, quem gostou da nossa aulinha de hoje? Foi show de bola, né, pessoal? E aí, vocês vão fazer a atividade que tá lá no nosso livro de Natureza e Sociedade, aquele livrinho da capa verde. Sim, e o nosso conteúdo tá na nossa agenda Edu. Vai lá dar uma olhada com a ajuda de um adulto e faça uma atividade bem linda, tá certo? Um beijo e até a próxima aula. Beijo, tchau, pessoal.